Estamos de volta ao vivo para você através da sua TV Guará, canal 23, São Luís, Maranhão. Eu sou o Everton Brassali. Gente, é unanimidade que a família é o bem mais importante de todo mundo. A gente sempre está pensando no conforto dela, no que fazer para cuidar de quem a gente ama, não é verdade? Portanto, olha, se liga nessa aí, ó. E para a alegria do lar ser geral, nunca pode faltar saúde. Essa é a razão que faz... tecnologia de ponta e na modernização das unidades de atendimento, além de disponibilizar uma rede de clínicas odontológicas credenciadas em todo o país. Então, não perca tempo. Ligue agora e fale com um de nossos atendentes através do 3217-3402. E eu tenho certeza que o App Vida vai ajudar você a ter uma vida plena por muitos e muitos anos. App Vida. Faz bem pra você. Bom, gente, agora deixa eu contar uma história aqui. Vocês já ouviram falar do cavalo Ventania? O cavalo Ventania do Zorro, né? Pois é, um homem aqui em São Luís mora com um cavalo. O nome do cavalo é Ventania. O nome do homem é seu Francisco. Vamos saber dessa história aí. Super engraçado. E aí, você moraria com um cavalo? Vamos ver aí. Eu tô aqui no bairro Sol Nascente, Vila Nova, na região do Itaquibacanga, para contar uma história meio que inusitada para vocês. Primeiro, eu vim aqui conhecer a vizinhança. Tudo bem? Como é o seu nome? Maria dos Remédios. Maria dos Remédios, a senhora conhece o irmão Francisco, que vive com Ventania dentro da casa dele? O Ventania é um cavalo. Conheço, sim. Ele mora... Sou vizinha dele próximo. O que que a senhora acha do cavalo conviver dentro da casa e tá bem próximo aqui dos vizinhos? Incomodando demais, tanto ele como os vizinhos. Porque ninguém mora com animal. Infelizmente ele mora porque ele não tem onde ele bote. Maria dos Remédios, muito obrigada. Agora a gente vai seguir aqui pela rua para chegar à casa do irmão Francisco. Você vai conhecer essa história inusitada, impressionante. Vem comigo. Bom, até que enfim chegamos à casa do irmão Francisco. Ele é conhecido aqui na comunidade como irmão Francisco. E é nesta casa simples que ele mora com Ventania, o cavalo, que a gente vai conhecer agora. Olá, seu Francisco, tudo bom? É um prazer recebê-lo. Prazer, bom dia. Bom dia. Conta pra gente como foi que surgiu essa amizade e por que que o senhor precisa colocar o Ventania aqui dentro de casa? Eu coloco, né, Ventania dentro de casa, não é fácil, né, conviver com animal, né? É porque daqui, com a permissão de Deus, é o meu patrão, é o sustento da minha família. Mas não é fácil conviver junto com animal, né? Ainda mais que eu tenho as minhas crianças, né, tão gripado. E eu me sinto incomodado e o vizinho também se sente incomodado. E como é a rotina do senhor e do Ventania de trabalho? Eu saio 6h30... Aí eu levo meus meninos para o colégio, aí do colégio vou diretamente no depósito de material de construção do Circo Chico Oliveira, fica na Vila Riri, que é o meu ponto de trabalho. Bem aqui ao lado, onde o Ventania está se alimentando, tem uma cama, irmão. Para que essa cama aqui do lado? Essa aqui é onde eu durmo. Eu durmo aqui ao lado do Ventania, né? E meu filho dorme ao lado de mim. Nós convivemos junto com o Ventania. E o Ventania, né, meu instrumento de trabalhar, né? Ele merenda comigo na mesa, né? Eu durmo junto com ele, né? E é assim, né? Não é fácil conviver com o animal. O amor é lindo, né? Adécio. Brincadeira, gente, olha aí, tá aí o amor do senhor Francisco pelo cavalo Ventania, mora dentro da casa dele, dorme na cama dele, pega água gelada na geladeira, vai pro fogão, faz a comida. É brincadeira o negócio desse, viu, gente? É cada uma, né? Que a gente não acredita, não dá para acreditar mesmo. Pois, gente, olha, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, muito obrigado. E todos os dias nós estamos aqui a partir de 1 da tarde, fazendo sempre um VDR do jeito que você gosta. Esse é o VDR, Voz das Ruas. Muito obrigado a todos os telespectadores. E o nosso telefone vai continuar liberado para você mandar mensagem através do 98-99103-2323. Adécio, muito obrigado. Juninho Guará, muito obrigado. Wellington Popó Sleitanic, obrigado aí. Roberto Carlos, obrigado também. O Jorginho do Pan,
Obrigado também aí a Nelinha, né? A Nelinha, a grande Nelinha, tá hoje aí com a gente acompanhando o nosso VDR. Amanhã eu tô de volta a partir de 1 da tarde, mais uma vez. Serjão, obrigado aí também você. Obrigado pelo carinho da audiência. Fui, tchau!